Olá pessoal, muito bom dia a todos. Eu sou André Moraes. Hoje é dia 5 de novembro de 2015. Começa mais uma abertura de mercado. Ah, ontem a gente tinha um início de dia muito mais bonito do que foi o fechamento. Né? A gente teve aí a continuação da tendência no início do dia, da tendência do dia anterior, que era de alta, e o mercado acabou perdendo força, ah, fechando aí um pouco negativo, né? devolveu um pouco do que tinha ganho no dia anterior. Mas eu queria já começar colocando o gráfico do Ibovespa, que é o gráfico que eu mostrei para vocês aqui ontem, né? E uh, mostrando o que eu falei na visão técnica esse final de semana, na sexta-feira, que a gente tem rompantes né, de queda e de alta, mas a gente não consegue firmar a tendência, né? E quando você não tem tendência, você acaba traçando as linhas que são, as linhas que são suporte e resistência dessa tendência, né? Ontem o Ibovespa amanheceu exatamente em cima de uma dessas duas linhas. No caso aqui a linha de resistência, que era exatamente esse ponto, bateu aqui, encontrou dificuldade e acabou caindo. Né? É muito interessante observar que existe né, quando você tem aí um mercado consolidado, um mercado lateral, essas linhas que são limitadoras de movimento. Né? Então, mais uma vez aí, o Ibovespa respeitou muito essa linha. E eu queria começar já olhando exatamente o gráfico né, para mostrar exatamente que o padrão criado com esse candle é um padrão que remete sempre a uma correção do movimento e andamento. Né? Se a gente for voltar no tempo só uma semana, né, a gente percebe que é, nesse pregão a gente teve um sinal aqui muito parecido com o que foi esse e depois disso veio uma grande correção. Como a maioria das posições que a gente tem é de compra, né, eu torço para que. Dessa vez o mercado não caia como aconteceu aqui, mas como a gente tem um sinal, como de novo a gente veio numa região de bastante dificuldade, encontrou resistência, está é, na hora de levantar os stops, de se proteger, enfim, de tentar. É claro que não vamos adivinhar que isso aqui vai ser o topo e cair fora das operações, né? Mas vamos levantar os stops para que se o mercado voltar a partir daqui a gente consiga ganhar, mesmo que o menos do que temos hoje, né? Mas ainda a gente consiga ganhar em várias operações que foram startadas aí no início da semana. Bom, hoje a gente tem uma abertura mundial bem tranquila. Os índices futuros na Europa e nos Estados Unidos estão aí positivos, mas muito próximos do zero. Né? Então a Alemanha sobe meio por cento, o índice futuro americano sobe entre 0,10 e 0,20%. E o nosso índice futuro aqui no Brasil abriu também muito próximo do zero, perfeito? Então a gente teve aí uma abertura tranquila, uma abertura saudável e vamos torcer para que se vier algum movimento forte que ele aconteça a partir das 10 para que a gente tenha tempo de levantar os stops, de proteger as operações, até de redear fazendo operações, por exemplo, para quem está comprado, vendido em índice futuro, que foi o que foi possível fazer ontem, inclusive, com muito sucesso, porque ontem... O mercado começou a cair, foi fazendo um desenho bonitinho, né? deu para abrir quatro, cinco operações de venda no índice, né? é, eu acho que tudo isso pode ah, ajudar né, a gerenciar essas operações que estão em aberto, tá? eu queria também falar um pouco do dólar, o dólar chegou ontem na região novamente muito importante, que é a região de 3,80, 3.800, como a gente gosta de falar, já que a cotação do mini contrato de dólar é multiplicado por mil né? E esse é um ponto de muito suporte. Eu queria mostrar isso para vocês aqui no gráfico, tá ok? A gente é, também vive no dólar, assim como eu falei lá no Visão Técnica, né? Um momento é, que a gente não tem no gráfico diário uma tendência clara, né? A gente tem uma possibilidade no dólar até de uma onda 3 para baixo, caso ele perca esse fundo. Mas ontem ele bateu novamente aqui nessa região de 3,80, onde ele costuma ganhar força, tá? então pessoal que mexe com o dólar por um ah, ah, por uma, o pessoal que mexe com o dólar aí ah, por um período mais longo né não o cara do day trade o cara do day trade tá, quer que ele varie tanto faz se vai ser para cima se vai ser para baixo se vai ser é, com uma perna de 20 pontos com uma perna de 15, com uma perna de 10, ele quer o preço mexendo né mas para quem faz operações mais longas com o dólar muito atento a essa região tá porque é o seguinte: ah, não existe fundamento para o dólar cair. Ah, mas também não existia fundamento para a bolsa subir 5% na segunda-feira, perfeito? E subiu. No curto prazo, né o fundamento é menos é, é, representativo do que o preço, tá certo? O fundamento é muito muito importante para o longo prazo. Então, olha só: se o dólar perder essa região aqui de 3,80, tá, a gente está tendo aqui o cruzamento da do difusor, né? Então ele cria condição para uma queda mais forte, tá ok? Então fica muito atento ainda. E vamos usar o nosso querido Fibonacci, nossa projeção do Fibonacci justamente para observar isso, tá? A perda desses 3,80 abre campo aí para o dólar vir para uma correção a 3,45, 3,450, tá? Então fica muito atento exatamente a essa condição, justamente porque a perda desse fundo pode criar uma reversão de tendência que é algo sempre traumático, mas você precisa estar preparado para isso, mesmo que você esteja comprado. Estou comprado, não tem problema. Esse realmente é um ponto de suporte, né? Eu stop aqui embaixo, abaixo disso aqui, você pode inclusive virar a sua operação por uma operação de venda. Perfeito? Então fica muito atento exatamente com essa condição. Bom, acho que voltando para o Ibov, é aquilo que a gente falou, ponto de resistência, vamos ver como é que vai ser o pregão hoje. Esse aqui é o ponto mais relevante e que a gente precisa tomar bastante cuidado, porque caso o mercado venha para correção a partir daqui, a gente precisa pensar em mudança de stop. Como eu faço as minhas mudanças de stop? Existem alguns vídeos já que eu coloquei à disposição, inclusive, de vocês, eu vou te mostrar aqui onde estão, tá? Vem aqui no YouTube, ah, digita meu nome. André Moraes, André Moraes. Você vai achar um canal aqui do YouTube que tem meu nome, clica aqui e você vai ver que uma das playlists que eu tenho né, tem aqui um curso, cursos básicos de análise técnica para quem deseja aprender. E uma das playlists é como utilizar o stop loss. Tá? Existem duas formas principalmente de colocar esse stop: uma através da análise técnica e eu explico aqui nesse vídeo como fazer isso, e a outra é como colocar o stop loss utilizando o gerenciamento de risco. Tem um terceiro vídeo que mostra como preencher essas ordens no home broker, eu acho também muito interessante, porque muita gente não sabe como é que coloca uma ordem no home broker, muito menos de stop. Então tá, também tem aqui é, um vídeo uh, uh, que fala sobre isso, tá ok? Uh, mas assista esse vídeo para você entender como, qual é a lógica que eu utilizo para colocar o stop. Tá? É um vídeo curto de 7 minutos é, e, e basicamente o que eu faço numa condição por exemplo que já me perguntaram de rente 3. É, estou comprado em rente 3, Norton. Qual a expectativa? O Norton pergunta. Bom, a expectativa é que ela veio aqui em 30,84. Mas se ela voltar a partir desse ponto, eu já abandono o abandono barco uh, em algum momento, uh, ainda com lucro. Tá ok? Então o que, que eu vou fazer? Olha, rente 3 fechou a 28,04. Tá ok? Então eu vou vir aqui na calculadora. Cadê a calculadora? Deixa eu achar para calculadora aqui. Eu nunca acho essa calculadora. Acho que está aqui. Cadê? Calculadora, pronto. Eu pego aqui 28,04, tá certo? Multiplico por 0,97, ou seja, tiro 3% do preço, tá ok? Eu acho um número aqui que é 27,20, portanto, eu vou pegar meu stop que estava aqui embaixo e vou transferir por 27,19, tá? Então, o que, que vai acontecer hoje se rent três cair? É, eu, a, a perspectiva é que ela suba, eu quero que ela suba, mas o mercado não está nem aí porque eu quero, né? ele pouco, pouco se importa porque eu quero, porque eu acho, né? ele faz o que ele quer. Se 23 e voltar e romper essa região de 27,20, eu já caio fora da minha operação, perfeito? André e Meia, mesma coisa, né? qual que é a minha perspectiva? A minha perspectiva é que ela venha aqui em 11,41, aonde eu... É, quero sair da operação. Ah, mas e se ela voltar a partir daqui? Se ela voltar a partir daqui, a gente vai estopar. Então é fácil também, né? Só vir aqui. Cadê a calculadora? Será que eu fechei? Acho que sim. Vamos lá. 10 e 15. 10 e 15. Vezes 0,97 é igual a 9 e 84. Então eu vou colocar meu stop no rompimento desses 9,84, ou seja, 9,83, tá ok? Ah, André, mas eu vou ganhar menos, perfeito, mas ainda assim, vai, ainda assim você vai ganhar. E vocês podem me perguntar, né, é, por que, que eu uso 3% e não 4%, por que, que eu uso 3% e não 5%, por que, que eu não utilizo análise técnica para sair da minha operação? Por que, que eu não deixo stop no fundo anterior? Por que, que isso? Por que, que aquilo? Pode me perguntar. Vamos lá? É exatamente isso. Eu vou te responder de forma bem objetiva. Tá? Para a minha estratégia, stopar quando o preço volta 3% do preço de fechamento é o que me dá mais dinheiro. Eu não estou aqui para ter razão, eu não estou aqui para ser certo, eu não estou aqui é, para descobrir a roda. A gente está aqui por um único motivo: a gente quer ganhar dinheiro, tá certo? E para mim, estratégia de tudo que eu testei ao longo do tempo, isso foi o que deu o melhor retorno financeiro. Por isso que eu prefiro estopar dessa forma. Perfeito. Vamos lá, vamos começar a responder as perguntas de vocês, tá ok? Futuro zero, bom, né? Dá a oportunidade para a gente de alterar todas as coisas e tudo mais, né? Comprado em CSNA3, CSNA3, o que esperar? Bom, se você está comprado, você tem que esperar que suba, né? Mas é, tem que se proteger, como a gente falou, tá? As pernas é, dela são ah, bem íngremes, né? Bem fortes, então é necessário pensar no stop, tá? Você pode usar essa regra que eu te falei. Você pode estopar aqui abaixo da média de 72, que é onde geralmente o preço encontra suporte, ou você pode escolher o fundo anterior abaixo aí de 4,27, tá ok? Se ela tivesse tendência de alta, eu te diria que é mais interessante pensar numa subida, porque ela tem tendência de alta. Se ela tivesse tendência de baixa, Daniel, eu ia te falar que é mais interessante pensar numa queda, porque tem tendência de baixa, mas eu olho para a CSNA e eu não consigo enxergar a tendência, então... É, fica difícil, né? A gente é, falar de perspectiva quando o mercado não tem tendência, tá? Então a melhor coisa que você faz é se preocupar com o stop. Então pega aí a tua estratégia e procura esse stop que é o que eu acho que vai ficar mais representativo para esse momento. Deixa eu aproveitar que a gente está na tela aqui e fazer só um. Pronto. Vamos lá. Eu comprei Brass foods a 59,18. Vamos lá, Brass Foods. Brass Foods BRFS3, né? mania de strength de comprar é, a ação que está caindo. Né? A Brass Foods teve tendência de alta durante tanto tempo, né? Durante, desde janeiro de 2014 a gente pensava em compra nela. Né? Agora ela tem tendência de baixa, cara. Eu não, na tendência de baixa, a tendência é que caia, né? O analista técnico, ele não liga, ele não gosta de nenhum ativo, né? Ah, eu vou comprar brass Food porque é um ativo que sobe. A gente a gente tá, a gente gosta de tendência, né? E desde o momento em que Brasfoods rompeu a linha que era exatamente a linha de suporte, voltou, deixou um fundo mais baixo que o anterior e começou a cair, mesmo antes do gap, já não dava para pensar em compra em Brasfoods, né? É que e tem aquele conceito ainda muito presente na nossa vida que é aquela coisa de caiu muito, então vou comprar porque provavelmente vai voltar. Mas isso acaba não se aplicando ao mercado de ações, né? Então, o que a gente consegue olhar para o gráfico de BrasFoods hoje observar que ela está caindo. E como ela está abaixo das médias, é, a aposta mais fácil de ser feita aqui é na venda e não na compra. Talvez não nesse momento, ela está distante das médias. Né? Então, mesmo que BrasFoods faça uma perna de alta para retornar até as médias, né, vai ficar muito mais interessante tentar aproveitar a próxima perna de baixa, que a gente tem que acreditar que vem, porque a tendência de baixa... O, o, quando você tem uma correção, o preço sempre volta e rompe esse fundo, do que a, acreditar numa compra. Na verdade, a compra que é só a repique. E aí é que eu falo, né? no curto prazo, não se vive de repique. Né? Quem vive de repique é a escola de samba, o que a gente tem que apostar é na tendência. Então, eu, se tivesse comprado em BrasFoods por algum motivo, eu me preocuparia exclusivamente com stop, que é o mais provável de acontecer quando você está comprado na tendência de baixa. Tá, ok? Não precisa ser muito grande não, pode ser na mínima de ontem. Né? Pode ser abaixo aqui de 54,50, onde tem alguns fundos importantes né? que foram feitos lá atrás e que se for perdido esse fundo, pode vir mais queda. Né? Mas primeiro de tudo, procura um ponto de saída da operação, mesmo que seja perdendo, tá ok? Porque enfim, a Brass Foods, depois de muito tempo subindo, reverteu a tendência e não tem mais tendência de alta, tá ok? Vamos lá, SUSB5, o que recomenda? Bom, vamos lá, é um ótimo ativo. SUSB5 está até é, é, num ponto muito interessante. É, quando a gente traça linhas de tendência, né, tem muita gente que gosta de esperar o preço chegar na linha de tendência para fazer a operação. Eu gosto é do rompimento. Eu gosto é quando rompe, porque aí você cria alvos maiores, você tem reversão. Né? A reversão de tendência é sempre um, uma perna maior para se surfar e tudo mais. né? Então a, aqui eu não gosto tanto dessa condição de SUS, me dá uma olhada. Ela veio exatamente no ponto em que encontra suporte, da última vez que veio aqui, voltou e subiu uma perna gigantesca, da última vez que voltou aqui, voltou e subiu uma perna gigantesca e está aqui de novo. tá? É, muita gente comprou ontem o papel, né? No rompimento da máxima do dia anterior e está comprado no papel. Para essas pessoas eu recomendo o stop aqui embaixo, ou até o stop 3% abaixo do preço de fechamento, como eu faço. Tá? Agora, para eu entrar nessa operação, eu prefiro, preciso dos 60 minutos me dando um sinal. Olha só, os 60 minutos por enquanto, ele está fazendo topos e fundos descendentes. Né? Eu não vou marcar desde lá de cima, mas vou marcar aqui essas últimas pernas aqui de baixo. Tá? Vamos lá. Então o que eu tenho, a informação de que eu tenho aqui na susb é que nos 60 minutos existe uma tendência de baixa. Tá, okay? Para reverter isso ela precisa subir, precisa corrigir, deixar um fundo mais alto que o anterior e vai voltar a subir de novo. Eu vou pensar em compra em SUSB no rompimento dessa linha. Tá? Com o stop neste fundo. E aí eu vou ter, quando tiver essa condição. Gráfico de 60 minutos em tendência de alta. Gráfico diário em suporte e em tendência de alta. E gráfico semanal também acima da média de 72. É tudo que eu preciso para tentar em SUSB uma boa operação. Perfeito? Se já está comprado, a gente já falou do stop. Se deseja comprar, o time é exatamente isso. Bom dia, André. Comprado um Elbor É ok, é recomendação minha também. Ontem ela recuou um pouco, ela teve lá nos 2,20, acabou recuando um pouco com a queda do mercado. E aqui é... a gente já fez tudo, né? A gente analisou, sabia qual ponto queria comprar. Ela ultrapassou esse ponto, a gente comprou, colocou stop aqui embaixo, tem o um alvo lá em cima. E a partir de agora só nos resta torcer para que ela continue a subir. Ah, mas o trader não pode torcer, ele não pode ficar. Comprei um ativo que está caindo, não coloquei stop. Vou debulhar aqui um, um, um sabugo de milho e vou ajoelhar em cima, torcendo para não cair. Isso não pode mesmo, porque aí tudo depende da sorte. Mas agora a gente não depende da sorte, a gente sabe exatamente qual é o nosso risco, sabe qual é o alvo, sabia onde tinha que entrar, já colocamos os nossos stops. Agora, só deixar o mercado trabalhar. Né? Se ele for, tiver a mesma opinião que a gente. É, vai ser bom, o mercado vai subir, vai lá para 267. E se ele falar assim, não, não, eu não vou subir, eu vou cair, aí o mercado vai para o stop e a gente vai ser estopado da operação. Então agora é só por torcer para o mercado ter a mesma opinião com a gente, tá? Condição técnica tem. É um ativo bem bonito. Eu gosto muito dessas operações de ano A3, é o mesmo tipo de operação que tinha Natura, é o mesmo tipo de operação que tem, tinha Rente 3, é o mesmo tipo de operação que tinha MRV, ou seja, tem tudo para funcionar, vamos ver se funciona realmente, tá? Bom, vamos lá. Não segue fundamento o crédito da Eletrobras de 9 bi. LET6 perdeu forças, né? Eu não acho que a 6 perdeu força não, né? Ela subiu enquanto o mercado caiu, ou seja, parece ainda estar forte, né? O que a gente tem hoje aí é notícia do papel, né? É 9 bi que ela vai ganhar, e aí o que a gente precisa saber é se o mercado vai achar isso bom e vai trazer o preço do papel mais para cima, ou se o mercado vai achar isso ruim e vai voltar. Se voltar, a gente já ajustou o stop, tá tudo certo, paciência, o mercado quis ir para outra direção. Né? Se o mercado achar que tem que subir mais, vai ser ótimo, a gente vai gostar. tá? Vamos lá, o Machado pedindo vale, vale 5. Então Vale 5 é muito parecido com o CSNA, né? não tem tendência e tudo mais. Aliás, um, um dos motivos da queda de ontem foi por conta de Vale. Né? Vale caiu bem forte ontem. Mas era aqui mesmo que tinha que cair, né? Região de média móvel, resistência, o mercado bate, encontra dificuldade e acaba voltando. Eu não vejo nenhum tipo de operação aqui ainda para ela, tá? É, por enquanto eu ficaria de fora do papel. Tá? jbss S 3 Bom. JBS S3 é um papel já que tem uma tendência de baixa, né? Já não tem mais tendência de alta, já rompeu a linha de tendência, está abaixo das médias. Então, eu, como ela começou a corrigir um pouco da queda, eu não vejo aí possibilidade de compra, tá? E sim de venda, né? A hora que vier aqui nessa região de média móvel, virar para baixo, a gente pode ter uma possibilidade de venda. Por enquanto é o que eu enxergo dela, tá? Bom, vamos lá. Sula 11, André. Sula 11. Sula 11 é muito parecido com o SUSB, né? Vamos dar um zoom aqui. Aliás, eu fiz até um, um vídeo falando sobre projeção e retração de Fibonacci e eu usei o exemplo de, de, de Sula, né? Em todas as pernas anteriores ela recuou 61,8% da onda. E aí eu não tinha essa informação desses dois candles aqui, né? Mas eu mostrei no vídeo que, olha, agora a Sula recuou aqui 61,8% da onda. Vamos ver se ela vai parar aqui. Por enquanto está parando exatamente nessa região, tá? É, eu não comprei ainda porque já falei para vocês, né? Eu sempre espero o gráfico de 60 minutos fazer um pivô, ele não tem isso ainda. Vamos ver se isso aparece aí nos próximos dias, tá? Então, vamos torcer para que, ah, que isso aconteça, tá? Bom dia, André. O link do curso de análise técnica seu no YouTube: só a introdução, um minuto, não tem o link completo. Cara, eu fiz esse vídeo, achei que ia ajudar tanta gente, né? Porque eu separei tudo lá e tal, não sei o que. Só que ao invés de ajudar todo mundo, todo mundo se complica aí nessa. Com essa. Acho que é aqui que eu tinha que clicar aqui. Se complica aqui com esse vídeo, né? Deixa eu mostrar para vocês aqui como é que você vai é, assistir esses vídeos que tem mais de um minuto, né? Então, ó, tem curso de análise técnica, parte 1 básico, né? Parte 1, 2 e 3, tá? Então, na parte 1, você tem um vídeo aqui realmente de um minuto onde eu estou explicando aqui o funcionamento do curso e tudo mais. Se você escutar esse um minuto, você vai ver que é, aos 42, 43 segundos, né, eu venho aqui e falo, olha, agora que eu já expliquei como funciona o curso, os quatro primeiros vídeos da primeira parte do curso é o que é análise técnica, teoria de Dow, gráfico de Barras e gráfico de Kendo Então, você pode clicar no tema que você quiser. Se você quiser ver sobre teoria de Dow, você vai clicar aqui, Opa, vai clicar aqui e vai abrir um vídeo que fala sobre teoria de Dal, tá ok? Então aí esse vídeo já tem 10 minutos, né? Se você quiser falar, ouvir sobre gráfico de Kenoichik, só clicar aqui e vai abrir o um vídeo que fala sobre gráfico de Kenoshik, tá ok? Então não é só um minuto, não, é um minuto a explicação, mas aqui tem um link para os outros, para os quatro vídeos dessa primeira etapa do curso, tá? Que é a parte 1 um do curso, tudo bem? Crote vai cair é, não sei né? esse poder a gente não tem né? tomara que não né porque a gente comprou o Croton quando ela rompeu aqui os 10 e 45 tá ontem ela caiu isso eu consigo te afirmar com total certeza do mundo né é só olhar o Kendo aqui agora o que vai acontecer no futuro é, é incerto né é, para a gente ver e ganhar dinheiro com isso a gente tem que fazer a aposta né tomara que suba né estou comprado então é, tomara que subra agora se cair e romper 957 tem que estopar a operação tá que aí vai ficar feio agora é um gráfico que tem a mesma condição aí de rente 3 de elbor de natura então a gente tem uma possibilidade maior de subida né é um gráfico que no diário já está fazendo topos e fundos ascendentes então se caiu stop aqui embaixo se caiu algo se subir o alvo é 3 e 10 tá agora se vai subir ou cair deixa isso para o mercado ele é que sabe dessas coisas Petrobras, a partir de hoje, está, será liberada para análise Uber? Tomara que sim, eu vou ver lá com, a, com o setor de compliance e, e tomara que a gente já consiga falar dela a partir de hoje. tá? Posso usar a mesma estratégia para operar mini índice dólar? Eu, eu utilizo a mesma coisa para operar mini índice dólar. Tá? O objetivo de Pomo 4? Vamos lá, o objetivo de Pomo 4. É, se fosse o Pink e o Cérebro falando, eu ia falar que o objetivo de Pomo 4 é dominar o mundo, né? Mas se ela chegar a 2,22 aqui, já é um bom ponto de saída, né? É o gráfico de onda 3 belíssimo, né? Rompeu linha de tendência, que é uma coisa muito interessante de se observar. Uh, avisou que estava fazendo onda 3 e foi, tá? 2,22 aqui é um ponto bem bonito para ela, tá? Uh, de SUSB a gente já falou... É Core 3, comprei ontem, tem um ombro, cabeça, um ombro invertido. É, ela tem aí. Mas tem também uma linha de tendência aqui que dificulta um pouco o papel, tá com o difusor cruzado para cima. Aqui eu vou só esperar a correção do gráfico de 60 para pensar numa entrada de operação. Né? Observa só. Deixa eu carregar o gráfico aqui. O gráfico de 60 está em tendência de baixa, né? Então, se ele... O primeiro pivô que ele fizer e deixar aqui um fundo mais alto que o anterior começar a subir, romper neckline, romper o topo do pivô, romper aqui o topo anterior. Eu vou entrar na operação com stop aqui embaixo, né? Você falou que já entrou. Perfeito. Eu acho ainda cedo, porque o gráfico de 60 minutos pode vir para fazer um novo fundo. Mas se não fizer, né? Você tem uma bela perspectiva, tá? Porque é um gráfico tão bonito quanto de Natura, quanto todos os outros aí, tá? Principalmente se conseguir romper essa região de 6,50 a 6,60. É, que é a região aí onde tem essa linha de tendência, que é uma tendência muito longa, né? Que vem aí de muito tempo e que se for rompida, imagino que vai impulsionar bastante os papéis de eco-rodovias, tá ok? Evandro pedindo Cielo, Ciel 3. É, essa aqui tá difícil, né? Tem uma consolidação nesse troço aqui. É, ela tem uma linha de tendência, ó, e presta atenção, tá? Essa linha de tendência dela vem lá de, ó, 2012, tá? Se ela perder essa linha de tendência, vai ficar feia, né? É uma linha de tendência do gráfico semanal, então o ideal é até que rompe isso aqui e feche isso abaixo dessa linha no semanal, né? Então, desde 2012 isso não acontece. Se isso acontecer, cara, vai ser venda por papel. Mas esse ponto é um ponto de suporte, não rompeu ainda, então você pode até estar comprado com stop aqui embaixo. Mas se romper 36,30, é, vale a pena pensar, inclusive, numa venda do papel. Tá ok? André Sabesp, SBSP3. Vamos lá. Então, Sabesp está bonitinha, né? Tinha uma linha de tendência que ela rompeu. Se está comprado, não dá para comprar agora. Tem uma perna aqui do tamanho do mundo, já 13% já de alta. É, se a gente observar as pernas anteriores, por exemplo, essa teve 20%. Essa aqui teve 19%. Essa aqui teve 15%, né? Essa aqui teve 20%. Então, se aqui já está com 15%, né? É, e for fazer mais ou menos o que as outras pernas fizeram, você tem mais 5% de alvo só para cima. Então você precisava ter um stop de 1%, 1,5% para poder entrar na operação aqui nesse rompimento desse topo. Né? É, então não dá para entrar na operação. Mas se está comprado, vai subir no stop. Pode usar inclusive aquela. Ah, o que a gente fala né de pegar o preço de fechamento e colocar 3% abaixo. Ah, Simplesmente aí, porque ah, eu acho que Sabes está mais perto do fim dessa onda do que de uma nova onda de alta, tá ok? Então, só tomar cuidado exatamente com essas regiões, tá? Vamos lá. Ah, a Elba tem pouca liquidez? Tem, não. Pouca liquidez tinha o mercado quando eu comecei. Vocês sabem que quando eu comecei, eu gostava de operar sirela porque era bom demais, tinha liquidez para caramba, era ótimo. Sabe quantos negócios tinha por dia? Uns 300, né? E a gente fazia day trade com aquele negócio, né? Hoje em dia você pega um papel de Elbor, que muita gente nem sabe que existia esse papel na bolsa, né? E ontem ela teve aí 1.344 negócios, né? Movimentou um milhão e 300 mil, né? Você sabe a conta que a gente fazia no, no, quando, quando eu era analista de um fundo? Ah, de quanto que a gente podia comprar de um papel sem correr risco de não ter liquidez e tudo mais você pode comprar entre 10 e 15% do volume diário né? então se o papel tem um volume diário de 1 milhão e 300 mil você pode comprar aí até 200 mil reais né? do papel que, que que não tem problema você não vai ter problema com liquidez tá? é claro que no caso de um stop você pode pagar um spread maior do que um centavo dois centavos. Né? É, principalmente com valor de 200 mil no papel. Né? Mas se você tiver é, com 10 mil reais, 15 mil reais, 20 mil reais no papel, provavelmente você vai pagar um spread mínimo. Tá? Então ela tem uma boa liquidez para swing trade. Eu até concordo que para day trade você teria papéis muito mais interessantes, que tem muito mais liquidez, que você paga um spread mínimo. Você tem hoje os mini contratos onde você também com um valor muito alto de investimento consegue pagar um spread mínimo, não teria por que operar a Elbor mas ah, em relação aí a, ao swing trade você tem liquidez ah, tranquila com ela tá alguém comentou que ela fica muito bonita a partir dos 2,25 eu concordo eu acho que ela fica muito mais bonita se romper os 2,25 tá mas também ficaria muito mais difícil gerenciar o risco se tivéssemos que esperar esse rompimento por isso que eu resolvi me adiantar tá vamos lá André natura para compra é, Natura já foi, né? Natura, olha só, a gente falou de compra dela no Estúdio Domingo, né? Ela está muito mais perto é, do alvo que está aqui em cima, né? Do que do nosso ponto de entrada que está aqui, né? Então, em comprar agora e assim análise técnica é muito pensa muito nisso, né? Timing é tudo para análise técnica, né? Então imagina o seguinte: quem comprou no qual do estudo de domingo, né? Você tem aqui isso tudo de alvo e um risco que é um terço é, desse alvo, tá? Quem comprar agora, você vai comprar aqui com um alvo que é desse tamanho e com risco que é exatamente desse, né? Então, você percebe como a coisa fica de ponta cabeça né? quando você perde o time? Né? Então, a compra foi aqui. Se deixou passar, ótimo, perdeu sua oportunidade. Tanto faz, daqui meia hora aparece outra. Né? Mas não dá para pegar, porque você agora não tem mais o que é a coisa mais importante que tem na análise técnica, que é o timing. Não está mais no timing certo, você não consegue mais, portanto, gerenciar o risco. Perfeito? Então, eu não acho que a Natura é para compra. É, pelo contrário, quem está comprado tem que se preocupar agora se vai vir correção ou não, para saber, inclusive se vier correção, saber sair da operação tentando otimizar aí esse ganho. Perfeito? Vamos lá. G Natura a gente já falou. GGBR. Vamos falar de GGBR, que eu acho que a gente não falou ainda. GGBR4. GGBR5, digitei. GGBR5 não tem. Né? GGBR. Cara. Pera aí que agora, acho que agora vai. GGBR4. Pronto, foi. Bom, GGBR4 é muito parecido com o que a gente falou de Vale, né? muito parecido com o que a gente falou de CSNA. É outra que tinha lá no passado uma belíssima possibilidade de fazer um ombro cabeção invertido e tal, e de subir pra caramba, não sei o quê. Mas ela perdeu essa possibilidade a partir do momento que quando voltou na média né, aqui perdeu força e rompeu o fundo. Né? Aí não foi possível comprá-la. Era difícil também de fazer venda, mesmo assim teve gente que vendeu aqui nesse rompimento né, dos 6 reais. Mas a, agora não tem o que fazer, né? ela não tem tendência nenhuma. Então, para essa aqui, eu acho que é a mesma recomendação de Vale, a mesma recomendação de Gerdau. É, eu não estou nem dizendo que não vai subir ou que não vai cair, eu só não vejo como a gente entrar numa operação aqui porque ela não tem uma tendência bem definida. Tá, então eu não acho que GGBR é compra, não. Acho que GGBR é, a gente o, o mais interessante que a gente é, faz, né, é ficar de fora desses ativos, tá ok? Vamos lá. Qual três? Qualicorp. Aliás, ontem alguém me perguntou desse papel, né? É um gráfico muito bonito, né? É... É possibilidade de onda 3, né? É o mesmo gráfico que tinha na Natura, que tinha gente 3 que tinha um monte de ações aí que estão revertendo tendência, né? Se, se romper essa região de 16,50, né? Que é esse topo aqui, ela pode dar início a onda 3. Então dá para pensar em compra nesse rompimento com o difusor já cruzado para cima, tá? Eu acho que Qual 3, essa sim tem uma liquidez um pouco mais reduzida. Né? É, o financeiro da. Cara, eu tô, estou tô completamente equivocado. O negócio tem 8 mil negócios por dia, como é que eu nem olho isso aqui? Né? Olha todos esses dias aí um monte de negócio. Financeiro de 30 milhões. Cara, senta a pua. Aliás, eu vou até deixar marcado aqui no papelzinho para ficar de olho nesse ativo, porque se romper 16,50. Eu acho que tem uma belíssima possibilidade de compra aí no papel, tá? Com stop aqui, vou até colocar minhas marcações, que senão depois eu esqueço, tá? Aliás, pessoal que segue lá a arena do investidor, me lembra desse papel a hora que eu chegar lá para a gente ficar de olho nele. Deixou até arrumar aqui, deixar o ponto certinho, né? Rompimento de 16,50. Stop aqui abaixo de 15,60. Né? Eu sou meio louco com o final zero. Eu só gosto de comprar no rompimento do final zero. E só gosto de stopar abaixo do final zero. Tá? Então, aqui, ó, rompimento de 16,50 eu acho muito bonito o papel. Tá? Stop abaixo de 15,60 e alvo aqui em 19,20. Tá? Vamos lá. Braskem BRKM 5. Bom, Braskem é, é engraçado, né? Que é o tipo de, de, de ação que, que sobe bastante, aí você fala, cansou, né? Vai vir uma correção, aí ela anda de lado. Aí faz outra perna de alto, você fala, cansou, vai vir uma correção. Mas ela está tão forte que ela só fica de lado. Aí ela sobe mais um tanto, aí você fala, cansou, né? E agora vamos ver. Eu não gosto de operar longe das médias, então eu não ligo muito para Braskem. Mas para quem gosta, tá? Que não liga muito para isso, vem para o gráfico de 60%. É, stop aí acima, compra no rompimento de 22 e 10, 22 ,11, e 11. Stop abaixo de 21 e 20, tá ok? É por aí, André. PDGR3 teve prejuízo, prejuízo recorde ontem. É, cara, posso te contar uma coisa? Todo mundo sabia disso, né? Isso não é novidade. Por que, que você acha que PDG caiu? sei lá, 70% nos últimos três meses, porque viria um balanço com lucro. Então, essa informação de que o baluco se, o balanço seria ruim é uma informação velha, né? Por isso que ela caiu. Agora, isso não significa que ela vai cair hoje, tá? É, eu costumo falar isso todo dia, né? Esses dias saiu o balanço da Embraer, os comentários aqui que a Embraer ia desabar porque o balanço veio com prejuízo. Foi esse dia aqui, ó. Cadê? Foi esse dia aqui, né? A Embraer abriu aqui embaixo e fechou com alta de 5% num dia que o mercado caiu, né? Ontem alguém falou, a Embraer vendeu não sei quantos jatos, acabou de sair. Aí porque ela vendeu um monte de jato, ela caiu quatro e pouco. Então, o balanço é quando sai o balanço, né? Você acaba enxergando o porquê do retrato dos três meses anteriores, né? Então, quando você vê um balanço, por exemplo, de PDG que veio no prejuízo, é, se olha para trás e fala: ah, rapaz, é por isso que de julho até agora ela caiu 89%, né? É porque o balanço viria aí com. seria muito ruim e tudo mais, né? Então agora ficou explicado por que ela caiu desse jeito, concorda, pessoal? Mas isso não significa que por conta desse balanço ela vai continuar caindo. Eu até acho que ela vai continuar caindo, mas vai continuar caindo não é porque o balanço, que é o retrato do que ficou para trás, tá certo? vai ser ruim? Eu acho que ela vai continuar caindo porque o próximo balanço, que aí sim é o retrato do que vem pela frente, também vai ser ruim, tá? Então é muito provável até que ela continue caindo, mas não use uma informação que fez o preço no passado para tentar entender qual é o preço no futuro, tá? Isso costuma não dar certo, pessoal. É muito, muito comum é, o balanço sair com lucro, com prejuízo e o preço tomar uma, uma, uma direção diferente, tá? tem até outro exemplo, né? Dá uma olhada no balanço da Foods. Vê se esse gap aqui que aconteceu quando ela soltou o balanço foi porque ela teve prejuízo ou porque ela teve lucro, tá? Aliás, um belo do lucro ela teve, né? E mesmo assim caiu. Então, é só esse cuidado que precisa ter, tá? Vamos lá. São Martinho ou Cosan para compra? Olha, a São Martinho para mim já está fazendo uma perna muito grande. Né? Essa aqui já deu compra há muito tempo. Para mim é, é, é momento de pensar em saída e não em compra. Tá? E a Cozan, é, essa aqui também já deu compra né, no rompimento de 2469, mas pelo menos ela está mais perto desse ponto de compra. Né? Então se ela der bobeira perto dessa região, até dá para pensar numa compra. Eu prefiro neste momento a Cozan do que a São Martinho. Não porque a São Martinho não vai subir ou porque a Cozan vai subir mais, é mas simplesmente porque agora que a, a COSAM você consegue o melhor gerenciamento de risco, perfeito? Bom pessoal, 9h45, pessoal pedindo para explicar sobre o difusor. Digita no YouTube difusor do, de fluxo lá que tem um, um vídeo de quase uma hora explicando sobre o indicador, tá? E aí é mais tempo do que, eu também que fiz esse vídeo, então sou eu explicando sobre o indicador, é mais tempo do que eu tenho aqui porque infelizmente hoje o tempo aqui acabou. Ah, e vou lá para a sala do Arena do Investidor, estou lá durante todo o pregão, auxiliando o pessoal nas operações. Espero que vocês tenham gostado. Convido todo mundo para participar da Arena do Investidor. Entra lá no site da XP, vai em Educação Arena do Investidor. A gente vai estar tá por lá durante todo o pregão. Um grande abraço e eu estou de volta aí para fazer o fechamento de mercado às quatro da tarde. Até lá, pessoal. Tchau!